Fala, rapaziada, beleza? Eu vou ensinar para vocês aqui agora a fazer um platinado. Se vocês fizer exatamente como eu tô ensinando, vocês vão fazer um ótimo platinado, tá bom? Tá feito aí já a mistura, tá? Então, para ganhar tempo, presta atenção que eu vou dizer. Ó, X de 40 vai pegar um pouco de pó descolorante e juntar com um pouco de OX. Se sim, qual é a quantidade, rapaziada? Vocês vão fazer um creme de OX. Tá? Um detalhe importante aí que eu tinha esquecido, ó, eu peguei, vocês peguem pomada e passa ali no pezinho, que é para não ficar tão irritado essa parte ali na frente, porque o cliente fica muito irritado e fica muito vermelho, tá bom? Voltando, pega um pouco de OX e um pouco de pó descolorante, tá? Se sim, qual é a quantidade? Vocês vão fazer uma quantidade que não gaste muito, né, e não que não venha desperdiçar. Entendeu? Percebe aí que eu tenho uma quantidade legal, tá? Vocês vão passar bem no couro cabeludo, rapaziada, no couro cabeludo mesmo, tá? Só assim consegue descolorir o couro cabeludo, tá bom, rapaziada? Outro detalhe importante, Cicinho, faço antes ou depois de cortar? Eu sempre falo, rapaziada, depende. Vocês percebem que esse cabelo já cortei. Tá vendo? Esse cabelo eu já cortei e eu tô aplicando, tá? É importante vocês aplicar também na parte onde que foi cortada, bem embaixo, tá bom? O que que eu recomendo? Tá? Você pode cortar antes, mas evita de passar navalha, né? Evita de passar navalha, por quê? Porque pode acontecer ali de repente cortar uma bolinha. Por exemplo, vocês viram esse risco aqui, ó? Eu já tampei, ó. Tinha dois riscos aí que é unha de gato, que a molecada fala. Então ali eu cortei uma bolinha. Então do corte todinho do da descoloração todinha, o que estava mais ardendo era esse risquinho que eu acabei cortando ali, tá? Então recomendo que vocês façam o acabamento no final, que seria o acabamento, o pezinho. Sim, e se eu for navalhar, também faz o navalhado no final, tá bom, rapaziada? Depois disso, presta atenção, papel laminado, como é o nome desse papel mesmo, meu Deus? Papel, esqueci. Esse papel aí é papel de bolo, papel laminado, eu acho que é laminado, não é laminado que fala, meu Deus. Papel, esqueci. Dá pra vocês verem aí, só não me trago a memória agora. Corta o tamanho da cabeça, tá? Corta o tamanho da cabeça. Se você não tiver a touca térmica, aquela touca que esquenta, vocês coloquem isso aí na cabeça. Para que serve isso, Cicinho? Isso daí é para o processo de química, o processo químico ser um pouco mais rápido, tá? Ou seja, quanto mais aquece o produto na cabeça, mais descolorante ele vai ficando, tá? A descoloração vai ser mais rápida. Com isso, o seu cliente vai sofrer menos, né? Vai ficar pouco tempo na sua barbearia e você vai atingir o resultado desejado. Tá bom, rapaziada? Se caso você tiver aquele que esquenta, né, que bota na tomada, também é ótimo, tá bom? Lembrando, 1 hora, rapaziada, 1 hora vocês vão deixar na cabeça. Se sim, é 40 minutos. Então, rapaziada, vocês percebem aí agora que não precisa lavar, tá bom? Não precisa. Mas se sim, não vai cair o cabelo? Não, rapaziada, não vai, não precisa lavar. Remove o excesso com as costas do pente, tá? Do jeito igualzinho que vocês estão vendo aí. Remove o excesso com as costas do pente, com carinho, que neste momento aí é a primeira descoloração. Percebe que, ó, já tá bem branco, é a primeira descoloração, tá? Já tá bem branco. Bem branco não, o que vocês estão enxergando é quase branco, tá? Mas tá amarelo ainda, tá um pouco amarelo. Tá bom? Daí eu vou pra já adiantar para vocês, para a segunda descoloração. Preciso fazer a segunda descoloração, tá bom? Por quê? Porque eu não atingi a tonalidade do cabelo, a descoloração do cabelo. Beleza? Agora aí nós vamos fazer a segunda descoloração. Rapaziada, não sei se eu vou mostrar para vocês a marca aí, ó. Toque VIP da Highshine, esse pó descolorante. Eu paguei aqui com um representante aqui que é amigo nosso. Paguei aí um 65, eu acho. Ou foi 60? 65, eu acho. Tá?
Vocês viram a quantidade que eu coloquei aí, rapaziada? Ó, agora OX de 30. Olha aí na minha mão, ó. Olha o tanto, ó. Um potinho, dois potinho, tá? Dois potinho. Olha aí. Agora ali, rapaziada, é só misturar. Tá? Eu já comprei logo dois esse daí, ó, porque é o que eu preciso. OX de 40 e OX de 30. Então aí vocês vão mexer para ficar naquela consistência do creme escala. Tá bom? Deixa na consistência. E mexe, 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 mexe. Rapaziada, já tô aqui já. Se vocês fizerem dessa forma aí, vai sair o platinado de vocês. Tá bom? Quero já pedir aí que você se inscreve no canal, deixa aquele like aí no nosso vídeo para estar compartilhando aí com os outros amigos e assim ajudando outros barbeiros, barbeiro iniciante que está começando aí na área. Beleza, rapaziada? Daí vai aplicar de novo, tá? Vai aplicar mais uma vez no cabelo. Percebe que não tá lavado, tá bom? Já vai aplicar no cabelo já direto e deixar quantos minutos? E sim, a segunda vez, 1 hora. A preparação aí da segunda, da primeira, é a mesma coisa da segunda. Por isso que eu não mostrei, tá? Vai aplicar em todo o local onde foi aplicado. Neste momento, teu cliente já tá pulando de ardência. Ah, mas sim, mas tem uma técnica que arde menos. Rapaziada, meu irmão, arde do mesmo jeito, tá? Vocês têm que colocar no cliente de vocês o seguinte: quer fazer? O negócio queima, tá? Porque depois, na maioria das vezes, o mercado pede pra tirar e tu fica aí chupando o dedo. Já tem que deixar bem claro, ó, o negócio arde, é pelo menos 3 descoloração, ou seja, 3 horas. Já tem que falar logo assim, tá? Porque o moleque tem que saber o que ele quer. Porque senão ele vai falar, ah, tira, tira, e você perde o dinheiro. Você vai ter que explicar pra ele, ó, se você pedir pra tirar, tá? Você vai ter que pagar por isso. Você vai ter que pagar pra eu colorir o seu cabelo de novo de preto. Você vai ter que pagar pelo produto, pela minha mão de obra. Então, final das contas, vai sair mais do que começou o serviço, tá? Depois, só percebe que eu tô usando a mesma touquinha e colocou em cima, já era. Vai para mais 1 hora. Então, a segunda vez na descoloração. Agora sim, rapaziada, vocês percebem uma coisa que eu não precisei fazer a terceira descoloração. Olha que vitória, certo? Então toda descoloração é uma surpresa. Percebe, rapaziada, que é exatamente o que vocês estão vendo no vídeo, ó. Já tá bem branquinha as luzes, tá? Olha lá, percebe que eu tô lavando agora, dando uma leveza. Então, ou seja, rapaziada, foi duas descoloração, tá? Uma de 20. Mentira, foi duas descoloração, uma de 40 e uma de 30, certo? Então, totalizando 2 horas de procedimento. Agora nós vamos matizar, beleza, rapaziada? Vou mostrar para vocês aí matizando. A família, vou mostrar para vocês agora matizando esse cabelo aqui. Percebe que ele tá um fundo de clareamento aí, ó. Legal, vou matizar aqui agora. Tinta é coloração 1211. Tá? Vou colocar aqui esse restinho aqui dentro. Vou bater e vou colocar com o X de 30. Beleza? Vou colocar aqui. Vou misturar tudo do jeito que vocês já sabem. É no olhômetro mesmo, não muito, só o suficiente para misturar. Bater, bater, né? Mexer, mexer, mexer e botar em cima e esperar em torno de 1 minuto aí. Para deixar agora a parte branca. Se Deus quiser, nós vamos chegar no resultado desejado aí. Esse negócio, quando eu passar em cima do machucado, ele vai arder um pouquinho, tá bom? Mas tu é homem, homem aguenta esses bagulho, tá ligado? Nós é monstrão. Se fosse as mulheres, não aguentava isso aí não. Nós é monstrão. Arde um pouquinho.
Um pouquinho. Pra caramba, parça. Pra caramba mesmo, papo. Nossa! Aguenta, filhote, aguenta. Isso aqui é pra dar coloração no cabelo, tá ligado? Pra deixar o branco. Aguenta. Muito, muito. Pra caramba mesmo. Mas daqui a pouco ele ameniza, relaxa. É porque teu couro cabeludo já tá... Machucado. É, entendeu? Já deixou, já... Por conta das duas descolorações. Viu quando demora? Deixa eu ligar o ventilador. Ui, nossa! Vai sim, ele vai sim. Ele vai fazer sim. Nossa, agora eu volto aqui. Pô, só foi duas descolorações, pô. Eu falei que era quantas? Três. Três, então. Ótimo. Nossa, agora vai ser só um. Então, rapaziada, vocês estão vendo aí agora o nosso resultado. Ficou bala, meu irmão. Gostei pra caramba. O cliente gostou, exatamente o que ele queria. E tá aí, mudou de cor. De uma cor pro outro. Show de bola, rapaziada. Ótimo trabalho aí. Eu cobrei aí com um corte R$60 e foi barato, tá? Agora estou cobrando mais caro. Mas tá aí. Tá bom, rapaziada? Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e ele ainda postou aquela hashtag, tá? Que vocês vão ver aí, exatamente aí, tá bom, rapaziada? É... Vocês observam também, rapaziada, o couro cabeludo aí dele aí, ó, ficou top, não machucou também, ó. Não machucou, ficou muito bom mesmo, de verdade eu gostei, tá? Só ficou vermelho ali, mas é normal da descoloração. Beleza? E fique aí agora com a hashtag que ele postou, rapaziada. Nevou, pivete. Tamo junto.